seguro, Black, seguro. Acabou minha CMG, mano. Finalizar porque eu tô todo... Nossa senhora, que capa de 99! Vem tranquilo, já foi finalizado um. Eu vou jogar um lança pra eles não finalizarem. Morreu os dois, mano. Os dois morreu, rapaziada. Tá direito, vamos ruxar. Eu tô com o gelinho. Eu só preciso desse gelinho. Ó, o cara tá tirando. Já vou botar o gelo pro cover. Botei o gelo pro cover, ele vai tentar ruxar. E eu vou largar o lança. Ó o primeiro lança. Toma, 143. Puxei a K e agora vai ser na K. Nossa, já derrubei o primeiro. Tem outro, tem outro. Galera do céu. Opa, errei o primeiro lança. Nossa, calma, calma, calma. Ó o outro. Nossa senhora, vivo monstro, papai. Eu vou gastar o último lança nele. Eu vou gastar, parece que só um. Parece que só um, jogou a bomba. Vou gastar o último lança nele. Vem com o monstro, vem com o monstro. É três. Nossa senhora. Cruz, credo. Já era, velho. Joguei um, joguei. Mano, a gente vai acabar morrendo pra eles, hein, mano. Vai morrer pra eles, mano. Vai morrer pra eles, velho. Vou marcar aqui, velho. Parado ele, velho. Mantém aí, mantém aí. Ó, os caras já tá aqui em cima. Dei um de peitão, deitei um. Deitei dois. Cara, deve ter ficado lá, velho. Tô com, tô com, tô com. Vê. O cara dá pra matar ele. Matei os três. Porra, respeita. Ô, Meto! Morri por causa da fogueira, me dei, velho! Boa! Respeita, mano! Me tô! Tripa! Histórico!